Kit, tell me a little bit about your booth. What's going on with MD Latino? Locura! Here in Brazil for the third year, MD representing worldwide here in Rio de Janeiro, celebrating the Arnold Classic. Oi, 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 aqui estamos no Aro de Brasil, Rio de Janeiro 2016, sim, com Juliana Malacarne, um atleta muito famosa de física, Olímpia, pouco de Olímpia, tudo bem? Tudo bem, e vocês? Awesome, we're doing awesome here in the Arnold Rio de Janeiro 2016 with Juliana Malacarne, Olympian champ. You've been to Olympia a few times, right? Two times, yeah. Dois vezes na Olympia pouco, eh? Sempre ganhando internacionalmente. International champion, also backed by Liquid Sunrays. A pintura de Liquid Sunrays, respaldado, no? Tem o apoio de das pinturas Liquid Sunrays. She is a Liquid Sunrays athlete. Por que você usa a pintura Liquid Sunrays? Why do you use Liquid Sunrays? I use Liquid Sunrays because I truly believe that's the best brand in the market at the moment. Eu uso o Liquid Sunrays porque eu acho que é a melhor tinta que tem no mercado no momento. I used other in the past, but now I'm only stick with this one because it's really the best color, stick in your body and I love it. Ok, agora em português. Eu acho que é a melhor cor que tem e realmente parece que penetra na pele, não borra, não mancha. Eu acho maravilhosa. Eu já trabalhei com outras. É muito fácil de tirar porque eles têm tipo uma erase que eles chamam, que é uma borracha, né? Que sai, é um gelzinho que você passa e sai tudo. Ok. Sim, é muito importante porque é uma pessoa que vai pagar quanto? Para pintar $100, $150, $200 e depois retoque, retouch. É um lixo, em verdade, tem que pagar tanto aí, depende de core, chorea, drips. How do you say that? Drips, other brands drip. Escorre. Yeah. As long as... Não, o líquido Sunrays, a tinta não escorre, não. Nunca, nunca. Fica na pele, sempre o líquido Sunrays. Gosto, uma boa marca. Agora, que são as tuas próximas passos? What's your next step? What are you doing next? I'm only doing Olympia. For now on, I'm only gonna compete at Olympia. I prefer to Olympia only because I can rest more, I can save my body and bring it a better package for that show. What's the biggest show in the world? Yeah, yeah, you gotta, you know, concentrate and also your commercial marketing. Now that you've made it such on a top level in the sport of fitness, you have to probably doing a lot of traveling, a lot of seminars, and the business side, the commercial side of the sport of bodybuilding and fitness. That's right, correct. I'm doing a lot of guest posings, I'm traveling a lot. I have my sponsor from Brazil, Probiotica, who's always traveling me around the world too. So I need to take time for my fans, time for my body, you know. So for me, only interested doing Olympia from now on. Okay, well, vamos a olhar, procurar. Procura ela na Polco Olympia, Ela é destaque, ela aparece. Juliana, vamos lá, deixa eu perguntar pra você. Quanto tempo de probiótica? Porque eu sei que você teve alguns namoros com outras marcas que quiseram, porque você aparecendo, Woman's Physique Pro, você aparecendo, ganhou Arnold, ganhou Olympia. Eu sei que algumas marcas internacionais andaram namorando você, mas a pergunta é, quanto tempo de probiótica, o suporte? Olha, Carmela, eu tô com a probiótica faz 16 anos, desde que eu comecei a competir, porque faz muito tempo que eu tô... My God! Sim, claro que não é um contrato direto, eu tive anos que eu não competi, que eu não tava competindo, mas no total, eu tô com a probiótica desde 2000. Praticamente foi o único patrocinador que eu tive até hoje. Eu tive a oportunidade de assinar com patrocinadores estrangeiros lá dos Estados Unidos, mas eu sou fiel à probiótica, eu acho que eles são bons pra mim, acho que é uma boa parceria
que a gente faz juntos, então eu acho que o time tá ganhando no Smash. Eu vi que eles fizeram uma renovação da marca, né? E vi também que você, como alguns outros prós, apareceram num vídeo que tá passando. O seu vídeo foi gravado em Nova York. Não, na verdade, o meu vídeo foi gravado aqui. A Probiótica me trouxe aqui em janeiro e nós fizemos o vídeo aqui no Brasil, em várias diferentes locações. Foram assim, 3 dias de gravações, de 12, 14 horas de gravações por dia pra sair aquele vídeo. Ficou uma coisa fantástica, eu adorei. Continua treinando na Barry Francis, continua com o suporte do Steve para observações, porque eu sei que é você que se treina. Uhum. Sim, continuo na Bevs, continuo o trabalho lá, treino lá, e claro que eu tenho o suporte do Steve. Inclusive, me reuni com ele a semana passada para saber o que eu devo trazer para o Olympia esse ano, né? O que ele acha que vai ser um físico mais indicado, e tá tudo certo. Ele falou que estamos no caminho para continuar fazendo o que eu tô fazendo, porque ele acha que possivelmente mais um título para nós, Brasil. Eu vou falar uma coisa para você, Juliana, é a minha impressão pessoal. Já conversei isso com você, eu assisti o Arnold, era a sua categoria, você fez muita falta e você seria novamente a primeira sem segunda. Então, eu não gostei muito da categoria, sinceramente não gostei da categoria Women's Physique no Arnold. Você fez falta e outras atletas mais bonitas, você falou para mim que teve um número de 60 atletas. Isso, o Arnold, ele mudou o critério para minha categoria esse ano, porque o Arnold, não sei se as pessoas sabem, mas são só atletas convidados, tem que mandar uma carta e aí eles te selecionam. Pro Women's Physique, pro Men's Physique esse ano, eles abriram para 50 ou 60 pessoas que pagaram sem o green card, o pro card primeiro, o green card, o pro card, elas já automaticamente estariam inscritas na competição, então eu achei que perdeu credibilidade, na minha opinião. Uma das razões que eu não fiz foi por isso, entendeu? Então, antes era muito mais prestígio, você era uma atleta convidada, agora pagou a inscrição lá, os 50 primeiros estão dentro. Não, acho que perdeu um pouco o prestígio, perdeu aquele brilho de ser uma competição do Arnold. Eu não fiz por essa razão, mas principalmente porque eu queria realmente descansar e me dedicar para os meus guest posts, para minhas viagens, para os meus fãs, e me preparar melhor para o Olympia desse ano, porque eu não tenho plano nenhum de perder. Meu Deus, se você perder, só se te sequestrarem. Ai, pra você não aparecer. A gente lá nunca sabe, né? Mas não tenho plano nenhum. Não vai acontecer, não vai acontecer. Obrigado, cara. Juju, suas redes sociais, Instagram, Facebook. Meu Instagram é julesfit10. O meu Facebook é Juliana Malacarne Fanpage. Quer deixar um beijo, um abraço para alguém, patrocinadores, quem você quiser, seus treinadores? Lógico, eu quero mandar um super agradecimento para o meu patrocinador Probiótica, que está com um stand maravilhoso aqui no Arnold, para a Liquid Sunrise, que é meu patrocinador de cor, né, nas competições, que eu adoro, a Marilyn, um beijão para ela, para todos os meus fãs, e obrigado a vocês, MD Latino, pela oportunidade de estar falando com vocês. Eu é que fico muito honrado de ter uma pró aqui comigo. Você pode fazer uma pose de pró, uma pose de palco para a gente? Oh meu Deus, Kleber Caramelo, Muscular Develop, Arnold Classic 2016 e FBB Pro, Women's Physique, Juliana Malacarne, Juju, beijo pra todo mundo. Ah, ganhei meu dia! Legal.